como se fecha a mão para que o soco tenha potência e o pulso ou o braço não sofra nenhuma lesão, né? Porque se você não fechar a mão corretamente, se ela não estiver na posição certa, ela pode virar tanto para cima quanto para baixo, né? E ter o lugar certo na mão de bater, que nós chamamos de sequém. Então, ó, fecha primeiro os dedos, fecha a mão e o dedão vai embaixo, isso. Quando você esticar a mão, aqui tem que estar bem aqui nessa direção, ó, não pode estar para cima porque a mão gira, machuca para cima, ou então para baixo ela vira e machuca aqui. Então ele tem que estar bem nesse alinhamento aqui para esses dois ossos aqui, ó. São esses dois ossos que nós chamamos de sequém, é que vão bater no alvo, tá? Então é muito importante esse alinhamento, a mão fechada com os dedos primeiro, depois o dedão passando muito bem aqui abaixo, tá? Já teve um acidente comigo, eu lutando, minha mão estava aberta, eu soquei, entrou no kimono, na manga do kimono e girou. Até hoje eu tenho essa lesão, tá? Então isso aqui é muito importante, é o primeiro passo de como se aplica um golpe, é como se fecha a mão. O que vai bater no outro é a mão, né? Então ela tem que estar muito bem preparada. Bom, agora nós vamos passar para o soco agora. O braço e a perna nós temos que entender que são lanças, espadas, armas, né? E a arma, você projeta a arma primeiro e não o corpo, senão você é ferido pela arma do adversário. E para que a arma chegue bem, a lança, ela ser bem estocada, né? Ela tem que estar bem posicionada. A posição dela é fundamental. Então, se o cotovelo está um pouco aberto, imagina uma lança aqui, olha, ela vai para lá, não é isso? E mesmo que ela vá reto, olha, ela chega aqui, a força vira. Então é importante que o braço esteja bem colado no corpo, para que, como uma lança, olha, ela é só projetada para frente na direção aqui, bem reto, ó. Tá bom? Então o cotovelo está bem pressionado no corpo, o braço bem pressionado no corpo, é fundamental para que haja velocidade e potência, porque você também vai ter o apoio do ombro na hora de bater. Não é só o braço, a mão que está batendo no alvo ou no adversário, todo o corpo seu está vindo atrás, dando pressão e força para o golpe final. Então voltou a mão, estendeu a outra, e na hora de socar, ela vai mostrar que é fundamental o quadril. Ela vai começar devagar, ó. Dois. E o mesmo tempo que você soca, a outra mão tem que ser puxada no mesmo tempo. Imaginar que tem uma corda na sua mão, passa pelas costas e vem até a de trás. Quando você levar uma, quando você projetar a sua mão, a outra volta, porque a corda é do mesmo tamanho e quando uma vai à frente, a outra é obrigada a recuar. E quanto mais essa recuada é com força e mais impacto você tem no seu golpe. E o quadril é fundamental, porque o quadril ele gira e ajuda a empurrar o braço. E ao mesmo tempo fazer força no abdômen, contrair o abdômen, ó, puxar, encaixar muito bem o quadril aqui na hora do encaixe, com o abdômen bem fortalecido e bem contraído, para que você tenha um bom golpe, tá? Um bom final de golpe. Vamos lá, vai mostrar. Vamos lá, com Kimi agora. Um, dois, ó o giro do quadril. Três, quatro, cinco, seis, e aí! Hey, hey.